Ali pra trás, o Saidinho engarranchou lá. Engarranchou igual eu. A moto ergueu, bateu lá e ficou. É que isso ali que é perigoso, você não tá esperando. Aí você cai de mau jeito, cai em cima da perna. Essa aqui sai lá no caminho das águas. Agora aí eu não sei não. E nós vai pro... Nós vai sair lá naquele hardzinho que nós errou um dia. Aí, ó. Aí.
Marques, viu, hein? Demais! Subiu caganeira. Já viu isso? Eu vou subir, mas do meu jeito. Ali, ó. Ali também dá, ó. Cansei. Ô, cadê o Serginho, hein?